História ou curiosidades da Segunda Guerra Mundial é aqui no canal Velhos Tempos. Sem dúvida, a propaganda, uma das maiores armas nazistas. Desde o início, o Partido Nazista via propaganda como uma arma política, mas durante a guerra como uma arma militar. Joseph Goebbels, o escolhido por Adolf Hitler como ministro da propaganda nazista. Seu trabalho era estimular o popular interno a políticas nazifascistas. Enquanto Hitler conquistava seus inimigos por terra, mar e ar, a propaganda alemã lideraria nas telas, nos rádios e quaisquer meios de comunicação à época. Para os nazistas, os filmes eram um meio extraordinário para mobilizar o público e divulgar as ideias. O próprio Hitler era fascinado pelo poder dos filmes. Um forte exemplo foi o filme Triunfo da Vontade, da cineasta Leni Riefenstahl, de 1935. Este angariou milhões e milhões para a causa nazista. O gigante comício de Nuremberg, que reuniu mais de 700 mil alemães, foi cuidadosamente orquestrado para as câmeras. O filme marcou o ressurgimento da Alemanha poderosa e ajudou Adolf Hitler a chegar ao poder. Tanto Hitler quanto Joseph Goebbels sabiam quanto a propaganda era poderosa na guerra. A propaganda tenta forçar uma doutrina sobre o povo inteiro. Ela trabalha sobre o público, em geral, ao ponto de vista de uma ideia, e torna os maduros para a vitória dessa ideia. Adolf Hitler, em seu livro Mein Kampf, agora 5 técnicas de propaganda anti-judaica na Alemanha nazista. Número 1. Posters. Indiscutivelmente, os exemplos mais marcantes e memoráveis na campanha nazista antissemita vêm na forma de cartazes, fazendo uso de imagens e mensagens racistas. Esta mídia penetrou em todos os setores da sociedade alemã. Literalmente pintaram os judeus como estranhos e inimigos sinistros de pessoas comuns. Em resumo, tudo que há de ruim. Número 2. Quadrinhos. Jornais pró-nazistas, especialmente O Atacante, frequentemente publicavam quadrinhos e desenhos animados mostrando os judeus como os perigosos e sub-humanos. O uso de tais quadrinhos propagou o ódio, inclusive se estendeu a livros infantis. Três. Artigos e ensaios. Materiais e panfletos assumiram a forma mais argumentativa que emprestou peso aos slogans simplistas e caricaturas de pôsteres de desenhos animados. Ensaios como o de 1936 de Kurt Hilma Einstein, 10 respostas aos lacaios judeus, não eram sutis e nem filosóficos, mas oferecia muitas razões para odiar os judeus. 4. Filmes. Como já falamos aqui no início do vídeo, teve o filme O Triunfo da Vontade, que foi um grande sucesso à época, mas teve muitos outros que abordaram questões antissemitas, aprovadas até então pelo ministro da propaganda Joseph Goebbels. Também outro grande sucesso de bilheteria foi o filme Jude Sus, que foi muito usado pelas SS para a juventude hitlerista. 5. Exposições de arte. A exposição O Eterno Judeu teve lugar na biblioteca do Museu de Munique de 1937 a 1938, em seguida por várias apresentações em Viena e Berlim em 1938 a 1939. A exposição foi mostrada gradativamente em várias cidades. Ao longo do Eterno Judeu, outros programas antissemitas mostraram-se muito eficazes e populares, apesar de nazistas associarem a arte a judeus e comunistas. Bom pessoal, esse é o vídeo que eu queria trazer para vocês hoje. Deixe seu like, se inscreva aqui no canal para continuar atualizado nos vídeos que vão saindo e até semana que vem, se Deus quiser.